começam hoje podem ser feitas até quinta-feira as inscrições para o programa Universidade para Todos, o ProUni. O programa federal oferece bolsas de estudo em universidades particulares em todo o país. Nesta segunda edição do ano, o ProUni está oferecendo cerca de 116 mil bolsas. Pode se inscrever o estudante que tenha participado em 2014 do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, e tenha obtido nota superior a 450 pontos, e ele não pode ter tirado nota zero na prova de redação. As inscrições devem ser feitas exclusivamente pela internet. De Brasília, Daniela Almeida.